Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje é segunda-feira, já são 5 horas da tarde. Cheguei aí fazendo a minha, ó, uma vitamina de umbu. Que eu até mostrei pra vocês nos últimos vlogs aqui do canal, fazendo a polpa. Eu congelo, esse já tinha tirado do freezer, tá até não tá tão gelado, mas eu deixei o outro na geladeira pra quando o esposo chegar ele tomar. Muito bom. Maravilhoso, gente. Uma delícia. Podia colocar também gelo, né? Pra ficar bem geladinho, mas não coloquei, não. Vou mostrar um pouco da minha rotina pra vocês. Vou lavar umas louças que tem, vou fazer janta. Hoje vou fazer um peixinho, tilápia frita. E vou mostrando pra vocês. Hoje eu não vou fazer cama posta, vou deixar pra amanhã, terça-feira. Amanhã eu gravo mais com calma pra vocês, que vai ser no próximo vlog, da cama posta. E hoje eu vou gravar um vlog pra vocês, pra postar amanhã. Hoje eu não sei se eu consigo, hoje eu não vou conseguir gravar e editar pra postar hoje, que é 5 horas. Aí eu vou mostrar um pouquinho a rotina pra vocês, vou ver se eu consigo lavar o banheiro hoje, vamos ver, né? O que eu vou fazendo por aqui, gente, eu vou mostrando pra vocês. Eu sou muito grata a Deus e vocês que estão aqui. Em primeiro lugar, a Deus, né? E segundo, a vocês que estão aqui sempre comigo, assistindo os vlogs, que é muito importante. Quando você começar a assistir o vlog, gente, já deixa o like, tá? Pra me ajudar na divulgação do vídeo. E aqui hoje tá muito quente, gente. Muito calor mesmo. Tava marcando previsão de chuva, mas até agora nada. Mas eu acho que não vai chover e tá bem abafado, sabe? E é isso, gente, que eu vou fazendo por aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá? Gente, tomei meu banho, ó. Assisti a oração de 6 horas. Lavei o cabelo porque eu fiz um exercício. Eu tava até lá conversando com vocês lá no... Pra quem me segue, né? Lá no Instagram. E eu fiz um exercício de 20 minutinhos, que fez toda a diferença aqui. 20 minutinhos, deu pra suar, lavei até o cabelo.
Que eu vou colocar alarme, sabe, gente? Eu vou colocar alarme no meu celular todos os dias, 5 horas, e vou fazer exercício. Dia de hoje, eu coloquei dia de segunda, os dias que eu trabalho, né? Coloquei 5h20 o exercício, que pra mim é melhor, que o ônibus às vezes atrasa. Aí, pra eu chegar a tempo, sabe, de me preparar, eu cheguei do trabalho, deu pra lavar a louça, que eu mostrei pra vocês. E fiz o exercício, aí deu 5h40, tomei o meu banho, lavei meu cabelo, 6 horas, teve oração, assisti a oração aí, e fiz um arroz rapidinho, vocês sabem como o arroz é bem rápido. Eu só refogo o alho com um pouquinho de óleo e nem lavo meu arroz, já coloco água fria também, coloco água fria, tô colocando água fria. Já fiz meu arroz, esquentei feijão que tinha de ontem, feijão branco com bacon e linguiça de ontem. E fiz aquele peixinho que eu mostrei pra vocês temperando. Eu passei ele na farinha de trigo, só na farinha de trigo fritei, meu esposo ama. Eu não vou comer peixe. Eu acho que eu vou comer um pão integral com um ovinho, sabe? Um ovinho frito. Vou ver que eu vou comer mais. Acho que só isso. E vou fazer agora um quiabo para levar na marmita. E meu esposo também ama. Aí eu vou fazer para levar na marmita nossa para ele jantar. Já coloquei ali o alho na minha frigideira. Aí eu vou fazer já os quiabos, gente. Ó, coloquei um cremezinho só pra não ficar tão seco, sabe? Ó. Ele vai secar aí, vou deixar assim pra trás. Amanhã eu preciso fazer minha sobrancelha, vendo? Tá bem grande, ó. Bem grandinha já. E também preciso fazer as unhas da mão e do pé. Amanhã eu chego mais cedo. 2 horas já tô aqui em casa, graças a Deus, né? Por isso. Já adianto muita coisa aqui. E o creme que eu usei, gente, é o mesmo de sempre. Hoje eu usei esse definição aqui, ó. Do Cedabum. E também eu gosto bastante desse aqui, antifrizz, tá vendo? Antifrizz, né? Modelador antifrizz, é. Aí eu vou mostrar pra vocês ali o peixinho, o arroz, o feijão. E já vou cortar o quiabo e lavar ele. Eu lavo ele na hora, sabe? Que eu guardo ele. Senão tem perigo de. Pra não ter o perigo de estragar. Eu lavar e não secar direito e estragar na geladeira, sabe? Mas já vou cortar ali e já vou mostrar pra vocês. Deixa eu colocar aqui, gente, um batonzinho, porque eu tô com os lábios muito secos. Esse aqui tá no restinho, ó. E no restinho, ó. Preciso comprar uns produtos pro rosto, porque o meu. Meu produto de lavar o rosto acabou. O de noturno, o creme noturno acabou também. Tô sem nada. Sem nada, gente. E quero comprar um protetor pro rosto com cor, que eu acho que vai ser muito mais prático pra mim. Só colocar o protetor com cor, coloca uma máscara de cílios. Um blush, um batom e já tô pronta pro dia, né? Porque a gente vai trabalhar, que a gente tem que trabalhar toda bagunçada, né, gente? Tem que colocar, dar uma ajeitadinha no rosto, meu cabelo. Sempre eu vou de rabo de cavalo, sabe? Preso pros trabalhos. Porque solto não tem como trabalhar. Às vezes eu faço aquele coque e é isso. Gente, o barulho de chuveiro é meu esposo tomando banho. Ó, aqui tem um bolinho que eu fiz esse final de semana, ó. Bolinho de cenoura, tem esse restinho ainda. E aqui eu cobri até com um pano de prato o peixe, ó. Tá até saindo fumacinha. O peixe aqui. Vou deixar cobertinho, que ele vai jantar. E ele vai levar na marmita. Já eu vou levar na marmita outra mistura, ó. Aqui tá o quiabo. Vendo? Tá bem suadinho. Eu deixo ele na geladeira sem a tampa. Ó, vou. Aqui tem. Metade de um limão. Esse aqui é um alho assado, gente. Mas eu vou levar estrogonofe na minha marmita que eu fiz ontem à noite.
Ó, o arroz. Isso aqui tá soltando a fumacinha. Aqui o feijão. Aqui o óleo que eu fritei o peixe. E aqui eu vou fazer o quiabo. Olha, olha o tanto de gordura. Antes de dormir eu tenho que limpar ele. Eu vou cortar aqui. Gente, eu vou cortar aqui os quiabos. Eu vou cortar ele assim, ó. Vou cortar eles assim, tá vendo? Nesse formatinho aqui, ó. Aqui eu já lavei. Vou deixar aqui do ladinho. Já lavei todos. Vou cortar e colocar aqui. Tá menor? Tô achando muito grande. Não tá bom assim. Refoguei aqui, ó, um pouquinho de óleo e sal. Aí eu vou pingando água, quando secar, eu vou salteando e pingo água até ficar prontinho. Aí, gente, ó, vou guardar. Vou guardar ali o quiabo.
Gente, outro dia por aqui, vocês viram aí, eu cheguei do trabalho, fui estender lençol que eu deixei de manhãzinha lavando. Agora já coloquei mais roupa para lavar. Aqui tá um tempinho fechado. Nada apropriado para secar roupa, mas eu vou lavar porque o cesto tava bem cheio. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu já vou gravar outro vídeo, outro vlog, mostrando as comprinhas que eu falei para vocês que eu ia fazer de produtos de cuidados com a pele, né? E também as comprinhas da Shopee. Vou mostrar para vocês nesse vlog que eu vou gravar agora. E a cama posta de Páscoa. Não perdam o próximo vlog que vai sair na quinta-feira. Espero que vocês gostem desse, que foi um pouco da minha rotina de ontem, né? Segunda-feira e agora só um pouquinho mesmo. Tava comendo aqui um bolinho de cenoura. E também editando esse vlog, que já tá aqui no finalzinho, vou finalizar com vocês. Curte esse vídeo, curte bastante, pro YouTube entender que você gostou do conteúdo. Vai me ajudar bastante, gente. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Comenta, deixa qualquer comentário aqui que eu vou amar responder, tá bom? E é isso, gente. Espero que tenham gostado. Vocês tenham gostado e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!